estou aqui para ensinar vocês a como fazer um jelly bath, um slime bath, uma moeba, como você quiser chamar de... Coca-Cola! Que delícia! Duda, é pra você ensinar a fazer, não é pra você ficar bebendo a Coca-Cola toda. Coisa de bebê. Eu sei, mas você tem que ensinar a fazer o vídeo, Duda. Então vamos para os ingredientes. Você vai precisar de um recipiente, Coca-Cola, sabão líquido de lavar roupa, ó gente, aqui, corante marrom, mas se você quiser usar outra cor, pode usar, e cola de isopor. Então, vamos lá! Galerinha, vamos lá. Ah, pra ficar mais fácil, eu já vou abrir aqui. É pra jogar tudo, né, mãe? Galerinha, se vocês estiverem escutando barulho, é um moço que tá fazendo obra aqui. Né, mãe? Ah! Ah! Agora joga o comente, né? Agora a gente vai jogar o comente. Tá bom, mexe. Se precisar, joga mais. Look! Galerinha, vamos jogar só mais um pouquinho. Gente, isso aqui é vermelho, mãe. Mãe, tu se enganou. Joga mais, vou ficar com a cola mais escura. Tá bom. Vou jogar só mais um pouquinho, só pra fazer mais uma cola. Olha, galerinha, já deu uma... Já deu, olha, tá vendo? E ficou meio parecido. Galerinha, eu vou jogar um pouquinho de Coca-Cola. Tá bom? Tá, já botei. Só pra dar um cheiro. Ó, já começou a ficar. Olha, gente, começou a ficar já. Tá vendo? Galerinha, agora vamos jogar sabão em pó. Sabão líquido, né? Aos poucos. Galerinha, olha só como já tá ficando. Ai, cadê? Olha como mexe. Ai, que demais. Amei. Gente, que massa. Olha só. Agora vamos lavar pra ela poder. Gente, olha só que legal. E agora a gente vai lavar ela. Olha minha mão. Como é que tá? Cortei minha mão. Socorro. Peraí, peraí. Olha, galerinha, como ela ficou, tá vendo? Agora a gente vai lavar ela. Ó, gente. Olha só. Que legal. Gente, eu não sei porque ela ficou vermelha. Eu acho que eu botei muita Coca-Cola. Ah, tá vendo? Mas eu acho que se botar pouco, ela fica marrom. Olha. Olha. Galerinha, olha só como ficou. Não ficou a cor marrom. Mas mesmo assim, gente, não importou a cor, não importa a cor, mas ficou super divertido. Legal que ficou. Então, galerinha, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like, se inscreva no canal. Tchau! Ah,
Também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que fica no início do vídeo e na caixa da descrição do vídeo. Super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.